sentir muito parecido a esse amor. O que, que é esse amor? Da água. Deve sentir muito parecido a esse amor. Esse amor com paixão. Ai. Esse amor com paixão. Ai, que coisa. Thank you.
calling me to come and see you. I touched your soft skin and you jumped in with your eyes closed and a smile upon your face. Você vem, você cai, você vem e cai. Vem aqui pra cá porque eu quero te beijar na sua boca. Que coisa louca. Vem aqui pra cá, eu quero te beijar na sua boca. Oh, que boca gostosa. This must be underwater love, the way I feel it slipping out.